E a nossa musa Gisele está de volta ao trabalho, viu, gente? Depois de toda a polêmica e da separação com o Tom Brady. É, acho que é isso mesmo que vai acontecer. Parece que ela vai trabalhar muito esse ano. É isso aí, nossa diva. Como é linda por demais essa Gisele. Perfeito. Chega de polêmicas. Partiu trabalhar, vamos ver? Gisele Bündchen está redescobrindo sua carreira 3 meses após o processo de divórcio. Bom, pelo menos isso é o que disse uma fonte próxima da modelo para a revista People. De acordo com o fofoqueiro, Gisele tem se sentido renovada e com uma perspectiva de um futuro muito feliz. Além disso, ela está otimista e muito mais estável do que esteve por muito tempo. E tudo indica que ela está pronta para voltar ao mundo da moda. Aos 42 anos, Gisele voltou a estrelar uma campanha de moda depois de toda a polêmica da separação. A supermodelo estrelou a nova campanha da Louis Vuitton dias antes da Semana de Moda de Paris. E olha só quem apareceu usando uma bolsa igualzinha à da campanha estrelada por Gisele. Ele mesmo, Tom Brady. Ai, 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 esses dois, hein? Bom, o que importa é que, segundo a revista People, Gisele Bündchen está com a agenda cheia de trabalho nos próximos meses. Estamos ansiosos. Maravilhosa! É isso.